Eu tô aqui com mais um vídeo pra mostrar os Clube Pinguim ativos 2022, os CPPs, o Private Serve. E eu vou baixar alguns e testar alguns com vocês, ok? Aqui temos todas as informações. Eu vou colocar em português aqui. É só você apertar com o botão direito e clicar em traduzir para português. Aqueles que receberam um direitos autorais da Disney ou de da polícia, né? De direitos autorais. Temos vários aqui. Clube Pinguim Ride, Clube Pinguim Ride. Eu não vou ler esse aqui porque esse daqui não importa mais. Desses aqui tem quatro online, que é o Super Clube Pinguim, o ADCP, Aventura Pinguim, Pinguim Antigo, Criador de CPPs. São esses quatro que estão online que receberam direitos autorais. Servidor privado jogável, assim, é isso que a gente vai falar. Inglês em ordem de popularidade, que é o New Clube Pinguim, o Flip, que eu vou baixar o Flip agora. Vou deixar esse site num comentário fixado. E o Flip é o mais famoso, eu já ouvi falar sobre ele. Tava afim, olha que lindo. É bem básico o site, né? Criar uma conta hoje para jantar nós. Vamos criar uma conta sim. Ah, aqui tem um. Eu vou baixar o Whindersson Nunes, é claro. Tem para macOS, da Apple, Linux, Linux e mais Linux. Quem usa Linux desiste da vida, né? Clica aqui em download. Já tá baixando aqui. Enquanto isso, vamos criar um pinguim no Flipper. Aqui eu desativo. Vou colocar aqui meu e-mail dos pais, minha senha. Escolher o cor do pinguim. Escolher logo azul para mim não comprar, né? Escolha o balão. Pode colocar em traduzir para português. E eu vou colocar aqui meu e-mail e criar a senha. Gente, criei. Já baixou. Olha que legal. Qual o nome desse bagulho aqui, dessa festa? É o Fresh Play Requerido. Eu já baixei aqui. Vou instalar o Flip. E eu não vou jogar, gente. Eu só vou mostrar pra vocês um pouco sobre. Tá instalando. O Pinguim Antigo. Eu já fiz uma conta, então eu vou baixar ele. O Noni postou uma lista, né, de regras, de dicas de segurança pra vocês. Eu também vou deixar. Porque eu gostei muito dessas dicas, Noni. Play No. Antigo Pinguim. Eu também já criei uma conta. Tem um vídeo sobre esse no canal. É só vocês verem. Tem um lançamento em português. Olha que legal! Eu vou baixar em português. O meu computador é 64 bits. É um Windows 64 bits. Se eu só for 32, você baixa 32. Se for 64, baixa 34. Vou clicar aqui e já tá baixando. Esse call eu não conheço. É inglês também. Vamos pular. Menos jogado CPP, baseado no lançamento de a pequenas alterações em poucos jogadores online. Em espanhol tem um Super Clube Pinguim Classic que eu vou baixar também. Eu tenho, inclusive, eu tenho conta, por isso que eu vou baixar. Tem um Universal Pinguim que tá todo mundo falando disso aqui, não para de falar. Vou baixar também ele também. Inclusive, vai ter servidor em português. Super Clube Pinguim Classic que deveria fazer isso. Em português, temos o nosso Bad Sandwong Fan Shield CP, que é o novo, um único português Clube Pinguim privado. E em francês, temos Aventura Pinguim, que inclusive eu amei. E eu vou baixar também. É isso. Esses são que eu recomendo baixar: o de espanhol, o do francês. Tem russo. Misericórdia, eu que não vou baixar. O ADCP também eu tenho conta, mas eu não vou baixar porque é um velho, é velho. Próximos servidores privados. Gente, pra que fazer isso? É só problema, não faz mais. Aqui tem uns próximos, eu não vou citar todos. Só você entrar nessa página. Servidores privados cancelados. Inclusive o Clube Pinguim Português. Tem umas informações aqui. Tem uma que tava errada sobre o Clube Pinguim Brasil. Ele não recebeu dois direitos autorais, recebeu um. Clube Pinguim Brasil fechou porque com medo de receber um direito autoral, que tá escrito aqui que ele recebeu dois, mas não foi isso, tá, gente? Então tá errado. Temos esse servidores privado fechado. Tem vários, gente. O Flip baixou aqui. Olha que legal, gente. Messi Accept. Vinha jogar. Vamos jogar sim. Temos que baixar. Traduzir. Ah, aqui. Um Windows, que não, nunca se traduz. Agora tá baixando. Eu tinha que Pinguim baixou. Vou clicar em abrir pra baixar. O Super Clube Pinguim. Download para o Windows. Isso de novo. Ah, tem pelo Mediafire. Gente, que pobreza. O cara não pode fazer um link direto. Na moral, que isso, hein, Super Clube? Ah, ainda tem um anúncio enorme. Parabéns, hein, sugando dinheiro das crianças. Aí tá baixando os três. Antigo Clube Pinguim. Abrindo. Gente, o meu abriu isso. Antique Sala IPT. Geralmente é porque não é verificado, entendeu? Não é reconhecido. Então eles colocam isso, mas eu acho que não tem vírus. Aí você clica em fornecer mais informação e clica em executar mesmo assim. Se vocês baixarem. Provavelmente você não vai baixar. Vai abrir isso aqui. Você clica em seguinte. É o Antigo Pinguim, tá, gente? Antigo Pinguim. Criar atalho numa área de trabalho. Instalar. É só clicar em avançar e instalar, que é sucesso. Vamos esperar instalar. Enquanto isso, vamos instalar o Super Clube Pinguim. Vamos clicar em abrir. Você pode vir aqui, o quê? Nesses três pontos aqui e clicar em download. E vai abrir sua aba de downloads no seu computador. Aí você clica em mostrar a pasta e instala por lá. O Antigo Clube Pinguim é pesado, hein? 216 MB num jogo de Clube Pinguim, na moral. Pronto, gente. Baixa.
baixou. Aí executar o Tigre Pinguim não, né? Mas eu vou executar só pra ver se tá rodando. Instalação do Super Clube Pinguim. Eita, que o computador vai explodir hoje, hein? Com tanto Clube Pinguim. Olha, tem um Flip. Olha que bonito, velho. O Flip tem um antigo Clube Pinguim. Gente, é automático. Ele tá instalando o Super Clube Pinguim. O antigo Clube Pinguim iniciando. A cara dura. Iniciou o antigo Clube Pinguim. Se você não tiver uma conta, você clica em criar. Eu acho que eu já tenho, só que eu não lembro. Concordar com as regras e os termos. Além de a gente não concordar, escolha o name. Será que eu não tenho? Vou tentar aqui. Febraim. Vai vermelho. É, eu já tenho. É, eu já tenho uma conta. Mas é bem fácil criar um pinguim, tá? Quer ver? Clique em iniciar. Você vai colocar a senha, confirmar a senha e e-mail. Coloque o e-mail verdadeiro para caso você perder a senha, ter como recuperar. Gente, o Super Pinguim já baixou, já tá aqui. Olha que bonito, os três. Ai, meu Deus, cadê o New Clube Pinguim? Que tá com o aplicativo do Clube Pinguim Brasil. O Super Clube Pinguim tá iniciando normal. Você clica em que é um pinguim, se você não tiver, eu já tenho. Por isso que eu baixei, entendeu? Ó, os dedos são bem um pouco diferentes, meio velho, né? Criar um pinguim, digitar um nome, você digita um nome, blá blá. Confere seu e-mail, aí você tem que concordar com um bocado de regras. Você nem sabe o que é. Confirme sua senha. É isso, e criar pinguim. Se não tiver funcionando, você fala com o suporte de todos os clubes pinguim para eles te ajudarem. E o nosso aventura pinguim foi finalmente. Vamos lá abrir nossa aventura pinguim. E os mais populares: Super Clube Pinguim, New Clube Pinguim, Flip, Universal Pinguim e o nosso pinguim antigo. Gente, olha que legal. É bem simples, você pode maxinar. Acepte, venha jogar. Se você não tiver um pinguim aqui no Aventura Pinguim, você clica aqui em criar um pinguim. Sempre vai estar na parte de baixo. Ele vai abrir outra tela para você. Onde é que eu tô? Ah, eu acho que é aqui, ó. Inscription. Ah, e é a mesma coisa, gente. E-mail, criar uma senha, nome do pinguim, escolher o igru, marcar tudo aqui e criar um pinguim. Eu já tenho. Então não vou criar. Eu já fiz um vídeo criando, então se vocês quiserem ver. Gente, olha aqui, realmente o Universal Pinguim é esse 74 bits. Vou aqui executar como administrador. Se os seus darem erro em qualquer clube pinguim, só eu executar como administrador. Ficar em sim. É muito estranho porque eles não têm um site, entendeu? Então, pra mim, eu não encontrei nenhum site deles. Bem-vindo. Não quero saber, tá? Seguinte, criar um clone em Sketroid. Tá em, pronto, gente, baixou aqui. Então, esse é o CPPs que eu recomendo pra você jogar. E o que eu vou jogar. Se quiser outro vídeo, revisando cada um deles, que eu já fiz esse vídeo, ok? Tá aqui o Universal Clube Pinguim. Vou deixar todos aqui no meio. Nossa, cabrunco. Entrou na frente. Tem aqui Discord e criar um pinguim. Eu vou entrar no Discord, já que eu tô com o Discord aberto. Vocês podem entrar também. Todos rodaram liso, chique no último. Entrar em Universal Clube Pinguim. Amei. Não é igual o New Clube Pinguim, que o aplicativo é muito. Aqui eu posso criar um pinguim. A pizza. É aquela mesma coisa. Eu vou deixar pra criar depois, no próximo vídeo, pra não ficarem longo. E, gente, no servidor já tem chat em português. Que legal. E a última conversa foi ontem. Tá parado esse chat, embora aumentar, gente. Então é isso, gente. Beijo na asa e até a próxima.